tirar com a aluna. Claro, pô. Claro. Vai, vai, Mago, vai. Esse é o catalista desenvolvido por Erivaldo Calista Silva. Vai, Matu. Vai. Não, é feitiçaria, tá aqui. Deixa eu ver que tá, deixa eu ver. Pega essa. Rochedo, pai. Então, vamos lá, galera, esse trabalho. Ele não pode pedir a posição.